loving you like I never had before, and needing you. Bom, a gente se conheceu na faculdade. Né, a gente cursava o curso de Direito e ele era um ano anterior. E a gente começou a se olhar lá. Fui falar com ela, né? Na verdade, eu olhei, né, primeiro, achei ele muito interessante, um rapaz meio discreto. E só que a gente só começou a se falar mesmo pela rede social. Aí, uma vez, ele estava lá no estacionamento, me esperando na saída. E foi quando a gente começou a falar pessoalmente pela primeira vez. No primeiro dia, eu já cheguei dando um beijo nela já, né? No primeiro encontro. Deu um beijo, até que eu levei um susto, assim. Mas a gente começou, foi muito rápido. E a gente começou a namorar uma semana depois. A gente começou a namorar na faculdade. Aí rolou a química. Bom, o defeito do Rodrigo é que ele é meio explosivo, né, e bagunceiro. Nossa, ele é muito bagunceiro. E eu fico muito brava com isso. Eu não sei se pode ser defeito, às vezes é defeito, às vezes é qualidade, ela é bastante brava. É brava. Praticamente uma onça. É. O Rodrigo, a qualidade dele é que ele é uma pessoa muito presente, muito família. Ele é uma pessoa que tudo inclui a gente. É um homem muito carinhoso. Quando estamos ali, ele não é muito expressivo, assim, mas enquanto estamos a gente, nós, ele é um maridão. Primeiramente, ela é muito bonita. Ela é uma pessoa muito, muito linda, né? Aparência, vocês podem ver que ela é bem bonita. E a honestidade dela, ela é uma pessoa muito honesta. É uma pessoa muito esforçada. É uma pessoa que tudo que ela vai fazer, ela se dedica 100%. Para ela não tem tempo ruim, a preguiça passou bem longe dela. What day is it? And in what month this clock never seems so alive. I can't keep up and I can't back down, I've been losing so much time. 'Cause there's you and me and all other people, nothing to do, nothing to lose. And it's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you. A Patrícia é o amor da minha vida. É a mãe dos meus filhos, né? Ela é uma pessoa muito boa. Uma pessoa que, com certeza, se existir um céu, ela vai estar lá. O Rodrigo, ele é um homem muito inteligente. Isso eu até admiro. Ele tem uma capacidade muito legal.
de guardar, de entendimento e tudo mais. Eu diria que ele, né, isso é a definição dele, né? Nothing to lose, and it's you and me, and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off from you and me, and all other people, nothing to do, nothing to prove, and it's you and me, and all other people. Can't keep my eyes off of you. Primeiramente, queria agradecer a Deus, porque Deus é presente na nossa vida em todos os momentos, em todos os obstáculos que passamos, né? Sou muito feliz pelo que você é, pelo que você se tornou, pelo seu crescimento, pela nossa família, né? Pelo nosso bebê que está a caminho. E eu queria te dizer que eu te amo muito. Obrigado por você ser dessa maneira comigo, com a nossa família, por você cuidar, por você ser responsável, por você sempre estar com a gente, tá? Te amo. Patrícia, queria dizer que eu te amo muito e para sempre. Nosso amor dure por toda a eternidade, na saúde e na doença. Queria te dizer que essa festa, né, tudo que a gente está fazendo aí é para realizar um sonho seu e dizer que eu tô do seu lado para sempre, você sabe disso, e você é meu amor, o amor da minha vida. O importante é a gente ficar junto, tá? E se Deus quiser, vai dar tudo certo. Um beijo e te amo. Love you.